Bom, pessoal, boa tarde a todos. Estamos de novo aqui, então, com a nossa sequência de webinários. Hoje, com um tema muito especial, que eu acho que pode ajudar muito a gente a bolar as disciplinas, a pensar numa estratégia diferente, né? Então, hoje a gente vai ter um webinar sobre metodologias ativas na EAD, na Educação à Distância. E a gente tem a honra de ter de novo a nossa pró-reitora de graduação, professora Márcia Rosa da Costa, aqui para falar um pouquinho sobre esse tema com a gente. E junto com a Márcia, também repetindo já a sua participação aqui nos webinários, professora Maria Eugênia Pinto, do Departamento de Saúde Coletiva, que trabalha, que coordenou na SUS por 10 anos e que trabalha muito fortemente com esse tema. Então, obrigado, professoras, por estarem aqui. Obrigada a todos que estão assistindo. Só lembrando de mandar o nome e o e-mail para contabilização da presença. Então, vou passar a palavra para vocês, tá bom? Bom, final de tarde a todas, a todos, né? Muito bom a gente poder estar aqui compartilhando com vocês as nossas experiências e aprendizagens, porque é isso que eu e a Eugênia vamos estar fazendo, né? A gente vai fazer um jogral bem bonitinho e podermos compartilhar tudo isso. Então, acho que se a Eugênia quiser dar um oi agora, daí a gente depois segue o nosso roteiro. Posso botar o roteiro, se a Eugênia quiser dizer, Então, né, o que que nós agradecer o vamos conversar. convite. Isso, agradecer o convite. A gente preparou, algumas coisas vão aparentemente parecerem repetidas, mas na verdade a gente vai abordá-las de uma forma um pouquinho diferente hoje e espero que a gente possa estar contribuindo para que todos possam melhorar e implementar essas metodologias nas aulas deles. Conto contigo, Márcia. Então tá, obrigada, Eugênia, pela parceria também. Né? Então, eu acho que é importante contar rapidamente isso para vocês, né? Porque também eu e a Eugênia aqui, então, a gente vai partilhar com vocês essas nossas vivências que a gente teve de muito tempo de construção conjunta, né? Dentro da Unasus UFSPA e junto com o grupo todo, né, com a Unasus Nacional, que nos permitiu um aprendizado muito grande em termos de educação à distância e na discussão dessas questões todas metodológicas. Foi um aprendizado muito intenso, principalmente nos primeiros anos da Unasus, onde a gente tinha encontros muito próximos, né, com todas as universidades que estavam participando, e isso fez com que a gente tivesse, né, um grau de estudo e de exigência muito grande conosco mesmo, né, para podermos estar assim compartilhando nacionalmente e construindo essa aprendizagem toda, que é muito voltada. Eu acho que isso que é o interessante para nós aqui, né? A gente tem educação à distância em diferentes áreas do conhecimento, né? E vocês devem saber que a gente tem a Universidade Aberta do Brasil, que oferece os cursos de licenciatura à distância, e é onde as universidades do Brasil que oferecem EAD estão concentradas, né, na oferta de seus cursos. Tem toda uma regulação disso, de normativas e desenvolvimento do trabalho. Mas nós desenvolvemos um trabalho que é voltado aos profissionais da área da saúde, né? Principalmente a qualificação dos profissionais do SUS, porque a gente sabe, né, que a EAD na formação dos profissionais da saúde na graduação, ele é muito centrado a algumas atividades, algumas disciplinas onde isso possa ocorrer, que é o que a gente vai estar desenvolvendo, então, agora na UFSPA, né? Porque não há, né, e nem deve, pela característica que temos na área da saúde, de desenvolver cursos que sejam totalmente à distância. Isso é inviável, para nós isso é muito claro, né?
Então, a gente também quer deixar sempre isso muito enfatizado, né? Mas também compartilhar com vocês tanto a nossa experiência quanto esse conhecimento que a gente foi adquirindo, de ver o quanto também é possível utilizar a EAD nessa qualificação, não só do profissional que já está lá atuando, né? Mas também na formação inicial dos profissionais, o que é possível, né? Nós realizarmos em EAD. Principalmente quando a gente trata de ensino híbrido, né? De um blended learning, né? Que é o que se utiliza muito, que é poder ter momentos que são atividades à distância e momentos que as atividades são presenciais. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre as concepções, não tem como a gente conversar e falar para você sobre metodologias ativas em EAD sem retomar esses conceitos. Isso requer que a gente fale um pouquinho sobre aprendizagem ativa, né? Os pressupostos básicos que vai estar nessa fala, quando se falar agora das concepções, a gente vai fazer isso rapidamente, não vai ser nada muito demorado, né? A ideia é que esse webinário possa, assim, abrir leques para vocês, a gente vai dar algumas, né, dicas de referências, contar então alguma coisa dessas metodologias, mas para vocês poderem buscar, porque é um tema vastíssimo, né? A gente tem disciplinas em cursos no nosso programa de pós-graduação em ensino na saúde, tem uma disciplina que é sobre metodologias ativas, né? Com 30 horas e passa muito rápido, não dá tempo nem de ver a metade ou um terço do que a gente gostaria que fosse desenvolvido, porque tem muita coisa, né? O que é bom, né? O que é muito bom. Então, a gente vai ver rapidamente isso, falar desses pressupostos pedagógicos que são importantes, e aí a gente vai passar, assim, mostrar para vocês, né? E exemplificar algumas metodologias ativas que podem e são utilizadas na educação à distância, tá? Bem, então, o que que a gente Acho que tem vai aqui ligar a inicial? câmera, Marta. Tá bem. Então, o que que a gente tem aqui em relação à aprendizagem ativa, né? É importante mesmo que a gente pense, né, que o próprio conceito e pensar a aprendizagem já envolve ação, né? De uns tempos para cá, isso começou a ser mais enfatizado na literatura, apesar de não ser uma questão nova, né, em termos pedagógicos e teóricos, mas começou-se a denominar, então, aprendizagem ativa, e já lá no início da década de 90, a gente já vai encontrar publicações que falam, né, e que retomam esse conceito de aprendizagem ativa. Mas eles vão, né, esses autores todos, eles vão trazer muito como base, né, principalmente a teoria construtivista e a interacionista, né? Então vai aparecer muito de Piaget e Vygotsky quando a gente fala de aprendizagem ativa, mas não são só estes autores, né? Existem outros autores que dão base para esse conceito e que trazem essa importância da ação, né? Não só na área da psicologia da aprendizagem, mas também na área de filosofia da educação, sociologia da educação, vai trabalhar com isso. Então, já vou trazer para vocês uma referência que é extremamente importante, né? Que é a do John Dewey, que é um filósofo da área da educação americano, do início do século XX, as suas principais publicações, né? E que nele se buscou muitas inspirações, principalmente para o trabalho com metodologias ativas, e depois vou mostrar para vocês uma teoria de educação à distância que também se baseia lá nos pressupostos do Dewey, né? Então, é um autor que serviu e ainda nos ajuda muito como referência, né? E que contribui para a gente pensar a questão toda da aprendizagem, né, com base na experiência, com base na ação. Então, quando a gente pensa as teorias, né, que caminham nesse sentido da importância da ação e da ação mental, das operações do pensamento, a gente vai ver estes autores. Então, pensar a aprendizagem ativa, né, envolve pensar a questão da interação do aluno com o seu tema de estudo, né? Que se for o Piaget que for explicar isso, ele vai dizer que é a interação do sujeito com o objeto de conhecimento, né? E assim cada autor, o Vygotsky vai ter uma
denominação e outros autores vão ter outras, né? Mas os autores que vão falar da importância disso, né? Da relação, das operações que se realizam, né? De pensamento do sujeito, né? Sobre aquilo que ele está conhecendo, são as que têm, né? Como base a esse conceito de aprendizagem ativa para a gente poder ter como suporte ao trabalhar metodologias ativas. Por que que a gente não começa já falando, né, e dando os exemplos de metodologias ativas? Porque para a gente pensar em metodologias ativas, a gente tem que entender qual é essa concepção que está presente, né? Então, sempre lá na formação docente, nas nossas atividades, em outros momentos, a gente sempre diz, né, pegar como se aplica uma estratégia, como se desenvolve uma metodologia, é uma coisa relativamente simples, né? A gente vai pegar um artigo, uma indicação, né, um livro e vai ver e vai ler uma experiência, vai ouvir uma experiência e vai saber aplicar. Mas o importante é que nós, né, docentes, a gente saiba por que a gente está fazendo aquilo ali, né? Então é importante saber por que a gente está trabalhando com metodologias ativas, né? E o que são essas metodologias ativas, então, quando a gente pensa em educação à distância, tá? Então, a aprendizagem ativa é o pensar isso, né? Promover esse tipo de aprendizagem é quando a gente promove, né, e busca com que o aluno utilize todas as operações mentais possíveis e esteja nessa ação, não seja um sujeito passivo, que ele seja um sujeito ativo, né? E ser um sujeito ativo implica em autonomia. Por isso, quando a gente fala de metodologias ativas, a gente vai pensar numa aprendizagem que envolve muito, né? O sujeito se colocar como sujeito da sua aprendizagem, o aluno, né, se ver como responsável também. Então, não é mais a figura do professor que tem centralidade no processo e nem a do aluno, né? A gente muitas vezes lê assim, ah, o aluno é o centro desse processo quando a gente usa esse tipo de metodologia. Não, não é o aluno é um sujeito fundamental desse processo, mas o centro é o processo, é a relação que se estabelece desse sujeito, seja com seu objeto de conhecimento, ou seja, na relação com os outros, né? São as interações que vão ser construídas nesses momentos de aprendizagem, né? Então, quando tem uma metodologia que busca, né, incentivar essa postura ativa, a postura crítica, né, perante as ações, valorizar a cooperação, a solução de problemas e explorar e utilizar tecnologias viáveis, né, e culturalmente compatíveis com a realidade, é o que a gente chama de metodologias ativas, né? A gente pode ter metodologias, agora logo a seguir vai aparecer ali o conceito de estratégias, né? Para a gente poder diferenciar um pouquinho, que uma metodologia ela pode ser composta por várias estratégias de aprendizagem, né? Que vão construir o corpo todo dessa metodologia, né? Ou a gente pode utilizar só uma estratégia pontualmente em uma aula e também ser uma estratégia que oportuniza a aprendizagem ativa, né? A educação à distância, então, a gente tem aqui o conceito de educação à distância que está no nosso projeto pedagógico institucional da UFSPA, né? Então, se tem lá como a nossa concepção adotada na UFSPA, educação à distância como modalidade de ensino na qual a mediação didático-pedagógica nos processos de ensino e aprendizagem ocorre com a utilização de meios e tecnologias de informação e comunicação com estudantes e docentes desenvolvendo atividades educativas em lugares ou tempos diversos associadas a sistemas de gestão e avaliação que lhes são peculiares. Esse é o nosso entendimento do que seja educação à distância na UFSPA, né? Por que que a UFSPA não está agora falando em ensino remoto? E vocês devem ter visto já várias referências que estão sendo apresentadas e são referências que conceituam bem o que é o ensino remoto, né? O ensino remoto envolve muito uma atividade síncrona, né? Então, todos têm que estar conectados ao mesmo tempo e não necessariamente num ambiente virtual de aprendizagem, né? Então, como nós na UFSPA, né, temos um conceito já para nós de educação à distância, onde pode ter
também existir um momento de atividade síncrona, né? E que pode essa atividade síncrona constar como atividade dentro do ambiente virtual de aprendizagem, a gente vai continuar, né, desenvolvendo e buscando da melhor forma possível desenvolver educação à distância, né? Até porque nós não temos condições de termos atividades síncronas o tempo inteiro. Mesmo que nós tenhamos algumas atividades que sejam presenciais. Então, termos essa concepção comum na nossa instituição é muito importante. O que a gente tem aqui, o que eu comentei antes, né? As estratégias ativas de aprendizagem, então, elas podem ser utilizadas também, né? Na educação à distância, elas podem compor uma metodologia maior, né, que seja mais complexa. Existem estratégias que são de curta duração e mais simples, existem estratégias que são mais complexas, e existem estratégias, né, que combinadas de diferentes formas compõem uma metodologia. Qual a inter-relação, então, dessas duas questões e por que que a gente pode falar e o que que a gente vê, assim, então, de tão interessante e importante, né, sobre metodologias ativas na educação à distância, né? E tem muito a ver, né, para nós, pelo menos, né, no nosso grupo de trabalho, na SUSUFSP, a gente sempre teve muito presente isso, né, que a gente buscasse trabalhar com os nossos alunos, preparar materiais e desenvolver atividades com eles, que eles fossem autônomos, né? Que eles pudessem estar solucionando problemas, que eles tivessem momentos e oportunidades de aprendizagem colaborativa, e é onde essa flexibilidade, espaço-temporal, né? Que envolve uma coisa que vai para além da questão só geográfica, mas que no nosso caso era muito importante pensar a questão espacial, e se a gente pensar agora, no momento que nós estamos vivendo também, porque nós não podemos estar fisicamente juntos, né? Mas nós podemos estar num ambiente virtual, onde possa ter essa flexibilidade, espaço-temporal para a realização das atividades, são pontos que são importantes e são pressupostos importantes, tanto no trabalho de metodologias ativas, quanto na concepção que nós adotamos de educação à distância, né? Então, essa relação que fica desses dois campos nos mostra assim o quanto é viável e possível a gente estar desenvolvendo educação à distância pensando em metodologias ativas, tá? São pressupostos importantes, então, que têm base naqueles conceitos trazidos anteriormente. Aqui a gente começou a adotar pelo nosso grupo, né? Um conceito, então, que nós começamos a chamar de metodologia interativa, né? Que era justamente para poder frisar essa importância da interação, então, tanto do aluno, né, com o que ele está conhecendo, né, mesmo sendo à distância, quanto dessa interação que ocorre quando a gente está à distância, que pode ser através e deve ser através, no caso de tecnologias, né, de instrumentos que a gente usa que acabam nos conectando, né, pode ser espacialmente num ambiente virtual ou pode ser temporalmente quando a gente tem atividades síncronas também, né? Então, nós passamos a adotar no nosso grupo como conceito de metodologia interativa, né? O que já tinha sido até, de certa forma, colocado lá no início, que é o conjunto de atividades sistematicamente planejadas, visando o desenvolvimento de aprendizagens significativas, utilizando experiências com base na realidade, colocando o aluno em interação com objeto de conhecimento, com conteúdo, de forma analítica e crítica, através do uso de ferramentas tecnológicas. Esse foi um conceito trabalhado e, como se diz assim, cunhado, né, pelo nosso grupo, tá? Como a gente acredita e vê a questão metodológica dentro da educação à distância. Aqui, assim, é bem interessante para quem se interessar e quiser procurar mais, né? Como uma base teórica, que, como eu estou dizendo para vocês, é muito importante, e aqui tem justamente uma frase, então, de um autor, né, que é um que eles chamam de teórico da educação à distância, é um dos primeiros teóricos assim que traz com mais
solidificação, a questão da teoria de educação à distância, que é o Michael Moore, né, que ele vai falar da Transactional Distance Theory. Ele tem como base o Dewey lá, um conceito do Dewey, né, para falar desse transacional, né? E ele diz, né, ele e os seus parceiros de pesquisa e trabalho, que conhecer a teoria é de muito valor para todos que desejam obter prática na educação à distância, né? E para os pesquisadores é indispensável. Então, para quem faz pesquisa, né, com educação à distância, isso é fundamental, né? E eles vão dizer também que a distância é um fenômeno pedagógico, né? E não simplesmente uma questão de distância geográfica. Então, a gente tem a questão da distância geográfica, mas ele fala, e isso é interessante, né, nessa teoria, que ele vai falar sobre a distância pedagógica, né? Então, como é que a gente aproxima o educador, o educando, seja professor, seja tutor, do aluno, né? Então, como é que a gente faz com que isso tenha uma aproximação, que a interação ocorra e que o diálogo ocorra, né? Então, ele tem como três pontos o transacional, né, que ele busca, então, lá no Dewey, que foi o autor que eu falei para vocês, que inspira, né, muito hoje a gente está falando de metodologias ativas. O que a gente fala hoje de metodologias ativas não são totalmente novidades. Se vocês forem ver as questões pedagógicas, a gente vai encontrar 50, 60, 70 anos atrás, várias questões que já tinham, início do século XX, várias questões que já tinham sido, vamos dizer assim, muito trabalhadas e discutidas por estes autores, que é o Dewey e outros, que fundaram um movimento que se chamou Movimento Escola Novista, né, que era para quebrar com a ideia de que o aluno tinha que ser passivo, né. Então, o Dewey fala muito da questão da experiência, e aí tem uma das obras dele que ele vai falar nessa questão do transacional, né, de aprendizagem e distância transacional, e estes autores, né, o Michael Moore e os seus colegas vão buscar lá no Dewey essa inspiração, né? Ele é dos Estados Unidos, ele não nasceu nos Estados Unidos, mas ele viveu, ele já tem 80 anos, né? Ele viveu muito tempo nos, o Dewey também é americano, ele viveu muito tempo nos Estados Unidos, mas ele também esteve na Inglaterra e fez estudos e trabalhou na Open University, que é uma universidade em termos de educação à distância, né, na Inglaterra, como referência, assim, de trabalho de educação à distância, né, para quem estuda sobre isso. Então, essa teoria, ela é muito interessante para a gente poder entender por que desses fundamentos. A estrutura, na realidade, é o que diz basicamente, eles vão explicar, né? Tem um artigo super interessante, que é o capítulo de um livro que já está traduzido e publicado em português, né? Mas para quem quiser também tem, né? Já está disponibilizado esse material em inglês também na rede, a gente encontra, né? A estrutura é basicamente a questão do planejamento, né? Que métodos a gente vai usar, que metodologia a gente vai usar, quais são os nossos objetivos e a partir dos objetivos, como a gente estabelece as metodologias, né? E que avaliação a gente realiza. Então, a estrutura. Quando ele denomina estrutura, ele está falando da questão do planejamento, né? Então, esses pontos todos a gente já falou aqui nos outros webinários, por isso que a Eugênia disse que talvez a gente esteja, né, pareça uma repetição, só que agora a gente está mostrando para vocês quanto isso aparece estruturado, e organizado teoricamente em muitas obras, né? Se vocês buscarem, vocês vão achar muitas coisas sobre esses autores e muitas obras, dissertações e teses falando sobre isso também, né? Então, falar interação, diálogo, estrutura, que envolve toda essa questão, então, de organização, né, e planejamento do ensino, aprendizagem, é ponto muito importante para esse autor, esse teórico, né, que vai nos ajudar. E tem outros, né, ele é o que traz um material muito interessante, tem livros já traduzidos para o português também, tá? Então, é uma base, assim, para quem quiser tanto trabalhar com educação à distância e quiser aprofundar um pouquinho mais ou conhecer, né? Pode ler o artigo para poder conhecer, não precisa depois seguir fazendo estudos aprofundados, mas para poder, bem, onde é que eu estou andando, né? Por que que eu estou fazendo isso, né? Que bases eu posso utilizar, o que que eu realmente acredito, como é que eu vejo o que que é aprendizagem, né? Como é que eu vejo a aprendizagem
em educação à distância, minha disciplina, né? Ela é uma disciplina que tem prática, o que que é que eu posso ver, o que que eu posso desenvolver que não seja no momento da prática, os momentos de reflexão, como é que eu posso fazer isso à distância. Enfim, nos ajudam a pensar sobre tudo isso e a gente a ter fundamentos, né? Nós, como docentes, de por que que a gente está fazendo daquela forma. Tá? Agora, então, a gente vai ter alguns exemplos, né, de metodologias ativas para usar na educação à distância. Eu vou passar para a Eugênia, que ela vai contar vários exemplos, e depois eu vou trazer lá no finalzinho mais alguns para vocês também. A gente vai falar, então, de aprendizagem baseada em games, a gamificação, mapas mentais, o Flipped Classroom, que é a sala de aula invertida, role-playing, metodologia da problematização, peer instruction, aprendizagem baseada em pesquisa em projetos. Então, agora eu passo para a Eugênia, que vai dar continuidade. Bom, obrigada, Márcia. Vamos passar aqui no slide. Bom, a ideia é trazer um pouco a questão das metodologias ativas. Muitas dessas metodologias ativas são utilizadas em sala de aula presencial. O que a gente fez foi, muitas vezes, adaptar essas metodologias ativas a algumas atividades de educação à distância, e isso a gente tem feito, a gente começou, na verdade, a fazer isso lá em 2009, 2010, quando a gente foi começar o UNASUS, porque a gente tinha o um entendimento que educação à distância não poderia ser uma repetição simplesmente de colocar um texto, botar um vídeo lá, uma videoaula, que é uns slides narrados, e um exercício de múltipla escolha no final. Então, a intenção da gente na educação à distância era trabalhar com metodologias um pouco mais que pudessem prender a atenção do nosso aluno dentro do ambiente virtual, que é uma dos desafios maiores que a gente tem na educação à distância. Então, para falar um pouquinho sobre Flip the Classroom ou sala de aula invertida, é importante a gente retomar alguns conceitos que a gente vem trazendo para vocês ao longo desses webinars, que é que a aprendizagem bem-sucedida ela é mais provável de ocorrer quando um aluno tem autoconfiança e boa autoestima, quando ele é fortemente motivado a aprender e quando ele é exposto a um ambiente de elevado desafio e baixa ameaça. Isso, na verdade, é um ambiente mais propício possível que a gente possa ter para um indivíduo na idade adulta desenvolver algum conhecimento e adquirir e realizar sua aprendizagem de forma ativa. A gente fala muito em trazer para a responsabilidade do aprendizado para dentro do escopo do aluno, né? Que ele saia um pouco das costas do professor e que o professor comece a assumir um papel muito de orientador, muito de tutor, ou seja, de encaminhador do processo de aprendizagem desse aluno. Então, o desenvolvimento das competências que a gente quer não é que esse aluno apenas decore ou mostre a sua boa memória, mas é que ele aprenda os conhecimentos, ele adquira essas habilidades, que ele tenha atitudes para que ele possa vir solucionar problemas de modo colaborativo. Essa, na verdade, é o grande desafio que a gente tem com essas gerações novas, e não é só uma questão de gerações novas, é o que a gente tem de entendimento e o que os estudos em relação à necessidade da nova sociedade que a gente tem. Então, é a questão de solucionar problemas e de modo colaborativo, é aprender a trabalhar colaborativamente. E a gente sempre vai ter que fazer isso no nosso dia a dia. Com raras exceções, as profissões são muito individualistas. Elas sempre requerem o apoio de alguma área ou de algumas pessoas para poder realizar ela de uma forma mais eficaz e efetiva. Então, a ideia do Flip the Classroom é trazer para vocês o conhecimento relativo à sala de aula invertida. Ela aparece como termo lá em 2000, ou seja, há 20 anos atrás. Isso não quer dizer que não se faça isso antes. E se a gente olhar a metodologia que eu vou apresentar para vocês, é uma coisa que já vinha sendo feita quando a Márcia traz de alguns pensadores da área de educação que começam a trazer a ressignificação da aprendizagem com um novo olhar. Que não apenas um olhar de descarregar o conteúdo naquele indivíduo, para que ele adquira aquele conhecimento e ele, por si só, aprenda a aplicá-lo.
Então, o Baker é primeiro a apresentar isso num congresso de educação, mas no mesmo ano a gente tem publicações do Leide, do Plate e do Krieger, que publicam artigos relacionados à sala de aula invertida. O que é a sala de aula invertida? É uma abordagem na qual o aluno assume essa responsabilidade do estudo prévio de um material, que é disponibilizado com esse fim, e a atividade presencial ou síncrona, no nosso caso do EAD, serve para aprender a aplicação prática do que foi estudado, podendo ser seguida de uma atividade de avaliação ou fixação que ocorra no momento posterior a essa atividade presencial síncrona. Quando a gente vai, e talvez aqui a tendência maior de se utilizar a questão da sala de aula invertida, é que quando a gente pega lá a pirâmide de a taxonomia de Bloom e traz para entender a questão da aprendizagem e quais são as etapas que a gente tem, quando a gente está dando uma aula apenas e fazendo uma aula expositiva, a gente está trabalhando com esses dois primeiros itens aqui, com o compreender e o recordar. A primeira coisa que a gente faz é aprender a recordar. A segunda coisa é a gente compreende aquele conceito e trabalha o entendimento num nível um pouquinho mais elevado. Então, antes da aula, que é o que a gente pretende com a sala de aula invertida, é que a gente introduza conceitos através de videoaulas, ou videocasts, ou podcasts, ou textos, tá? Para que eles conheçam os termos novos, para que eles entendam as expressões que vão ser utilizadas daquele conhecimento, que eles tenham os conceitos e as concepções mínimas, para que quando a gente chegue na hora de trabalhar com eles a questão da aplicação, a gente vai ter já parte de um nível superior relativo à aprendizagem, ou seja, eu vou trabalhar na aula, ou seja, na atividade síncrona, na atividade presencial, a questão da aplicação, da análise, da forma de avaliar que eu posso usar aqueles conhecimentos, e fundamentalmente no topo da pirâmide é a forma de criar, né? E aqui criar não quer dizer uma questão artística, mas sim uma questão relacionada às soluções, relacionada à resolução de problemas, a entender o que uma outra pessoa dentro de um grupo pode contribuir para o meu aprendizado. Então, é nesse processo que a gente acaba trazendo dentro da sala de aula, em que eu vou esclarecer as dúvidas que esse aluno teve, eu vou discutir esses conceitos, mas eu não vou apresentá-los. Mais ampliada. E quando eu vou para o pós-sala de aula, eu estou trabalhando na lógica de eu ter um processo de rever esses conceitos e desenvolver os projetos. Eu acredito que eu esteja. Retornei. Tá. Ai, que saco. Não sei se estão me ouvindo. Agora fiquei em dúvida. Estamos, Eugênia, estamos Sim, ouvindo. Eugênia, Estamos. sim. Retornar. Desculpa. Desculpa, é que deu um problema aqui na minha internet. Então, a ideia é que a gente trabalhe depois da aula, a gente trabalha com esse Eugênia, Eugênia, Eugênia está muito ruim. Não sei o que aconteceu, mas está cortando, não dá para entender. passar o slide para mim, não estou Oi? cortando. Tá cortando muito. Estou trocando de computador. Estou trocando de computador. Eu preciso que me deixe entrar. Bom, enquanto a Eugênia vai Estou trocando de fazendo computador. isso, Qualquer enquanto a coisa, Eugênia só vai fica de olho trocando, para deixar ela entrar depois, tá? isso. Enquanto a Ok. Eugênia vai trocando, então, eu vou chamando a atenção de vocês para algumas coisas, né? A Eugênia está falando da importância e mostra que o que aparece, né, das operações mentais lá dentro do que o Bloom trabalha. Depois teve a taxonomia revisitada, né? Foi quando surgiu essa última etapa, que é a do criar. A taxonomia revisitada, ela foi uma pesquisa desenvolvida posteriormente.
por um dos pesquisadores que estava inicialmente com o Bloom, né? E ao que tudo indica, ele era bem mais jovem, né? Então ele continuou daí desenvolvendo as pesquisas que o Bloom já tinha certa idade, né? E aí agora a gente tem, né, a taxonomia revisitada, onde aparece essa última fase, vamos dizer assim, para a gente poder pensar no processo todo de aprendizagem, que é o criar, né? E aí, o que que é interessante nisso tudo, né? É que a gente possa pensar, quando organiza o processo todo de ensino e aprendizagem, seja na educação à distância, seja na educação presencial, né? É que a gente saia daqueles momentos iniciais que estão lá na base da pirâmide, né? Onde geralmente o primeiro nível ele fica com identificar, reconhecer, né? A gente utiliza verbos, né, que nos ajudam até a montar os objetivos, e é para isso que a taxonomia foi criada, né? Para a gente poder pensar os objetivos de ensino. E eles nos ajudam a ver isso. Então, se a gente ficar sempre nessas etapas iniciais ali do recordar e compreender, a gente não avança, né, adiante no processo como um todo. E isso acontece muito em todos os níveis de ensino, né, também no ensino superior, e não só na educação presencial, na educação à distância também, né? Se a gente não avançar no que a gente quer que os alunos possam aprofundar, né, em termos das suas operações mentais, né, dessa ação em cima do que ele Oi, está estou de volta. conhecendo. Isso, então tá, gente, estou Se puder explicando passar o aqui o que slide. é o. Ah, o Rosa tem que te dar ali a apresentação, então. Também, eu Alô? também não tenho. Tá me ouvindo, Eugênia? Estão me ouvindo agora? Eu te escuto, e tu escuta? Sim, está bom agora, gente. Tá. Alô? Eu Tudo tô aqui te para mim, o ouvindo, microfone Eugênia. desligado. Tá, pode falar, Eugênia. Oi, então tá, agora consegui voltar. Desculpa, deu um problema de internet. Tá, eu só continuei falando ali sobre Ah, a taxonomia, e aí agora perfeito. Então tá. Então, entrando agora na questão relacionada à própria atividade de Flip the Classroom, então, quando a gente fala em os pilares da aprendizagem invertida, a gente está falando no flip. Né? É um anacronismo aqui, uma anacronia de usar ambiente flexível, uma cultura de aprendizagem que estimule a situação de que o aluno deve centrar a aprendizagem e não no professor. Essa abordagem ela deve ser invertida também, não adianta só inverter as atividades, a palestra que eu daria em sala de aula, eu dar à distância e o aluno vem em casa, eu tenho que mudar um pouco essa cultura de aprendizagem. Eu tenho que ter um conteúdo intencional, intentional content, que seria o conteúdo dirigido para aquela atividade, ou para aquele conhecimento, para aquela competência que eu quero desenvolver na minha atividade que eu estou trabalhando. E eu vou ter o professional educator, que seria então aí trabalhar uma questão relacionada à educação desse profissional, do professor que está trabalhando com isso, que ele vai ser exigido continuamente muito para poder trazer a dirimir dúvidas desse aluno, mas também estimular a utilização desse conteúdo de uma forma bastante criativa. E aí eu acho que a gente tem uma demanda bastante grande dos professores, tá? Quando a gente vai então no modelo da sala de aula invertida, a gente tem o antes da aula, o durante a aula, e aqui quando eu falo aula, pensem que vocês vão fazer uma atividade síncrona, por exemplo, e o depois da aula. Então, quando eu vou na antes da aula, o professor ele tem que preparar o conteúdo, compartilhar com os alunos no ambiente virtual, da forma como que a gente está propondo aqui, que é dentro do Moodle, e que esse aluno, ele vai ter que acessar este conteúdo, vai trabalhar essas habilidades cognitivas de recordar e compreender, e a gente trabalha também com uma questão de habilidades socioemocionais, que seria motivação, autonomia e perseverança em relação ao conhecimento.
Não adianta eu apresentar um conteúdo aqui que depois na sala de aula não vai ter sentido nenhum para a aplicabilidade daquele conceito. Então, aqui, a primeira etapa dessa atividade síncrona é a gente dirimir dúvidas e talvez fazer uma pequena explanação ou um resumão daquilo que são as ideias principais. Eu acho que aqui uma das coisas que eu tenho utilizado é pedir para os alunos mesmo fazerem essa revisão e trazerem as ideias principais daquele conteúdo que eles estudaram. Uma atividade de avaliação desses tópicos e uma revisão do conteúdo que pode ser online. Então, de novo, aqui, a recordar, o compreender, o aplicar e o analisar, ele vai estar sendo revisado nessa situação final. Tem alguns mitos o Flip the Classroom, né? Inversão da sala de aula é fundamentalmente colocar vídeos de aulas dentro do ambiente virtual. Não é isso. Ele envolve muito mais um conceito de entendimento de que a gente tem que inverter também o conhecimento e a forma de pensar essa aula. Eu não preciso inverter toda a minha disciplina, isso é um mito. Eu posso fazer algumas atividades e eu acho que a gente tem que ter muito cuidado quando a gente está querendo entrar na educação à distância um pouco mais complexa, em que eu preciso que haja um entendimento e uma sobrecarga não seja tão forte dentro do professor. Então, não dá para botar todas as metodologias todo ao mesmo tempo. É importante que a gente segmente isso e aplique isso de uma forma bastante planejada para a metodologia responder à necessidade da competência que eu quero ensinar e que o aluno aprenda. Todos os estudantes vão amar não ter aulas expositivas? Não, não é verdade. Eles saem do segundo grau só tendo aulas expositivas, embora muitos colégios já estejam implementando metodologias ativas de uma forma um pouco mais pesada, e dessa forma esses alunos começam a chegar na universidade com uma cabeça um pouco diferente. Então é importante que a gente esteja alerta para esse tipo de situação. Existe apenas uma forma de inverter as aulas? Não, existem formas distintas. Eu posso fazer um vídeo para apresentar o conteúdo, lembrando, a gente vai sempre bater nessa tecla que são vídeos curtos, de preferência um conceito, uma ideia, uma meta, ela deve ser um vídeo de no máximo 15 minutos. Então, não tem problema eu ter quatro vídeos de 15 minutos ou seis vídeos de 10 minutos para apresentar uma aula que, na verdade, eu daria em 1 hora. O estudante não vão realizar as atividades fora da sala de aula. Isso é um mito, porque o estudante, quando ele é estimulado, ele se sente acolhido pelo aquele conteúdo dentro do ambiente virtual, ele tem não só o interesse em realizar as atividades, mas também ele tem interesse em buscar coisas novas e outros conhecimentos para consolidar aquilo. Feedback é desnecessário? Não. O feedback é a coisa mais importante no EAD. Ele é também na atividade presencial, ele é também na atividade prática. Mas o feedback no EAD, se o aluno fica sem receber o retorno, ele se desestimula. E isso é o que a gente não pode ter no ambiente virtual. E a aprendizagem ocorre individualmente em casa. Não é verdade, ela começa individualmente em casa. Mas se a gente pensar e conversar com os nossos alunos como é que eles aprendem, como é que eles estudam, muitos vão dizer que tem grupos de estudo. Muitos vão dizer que preferem estudar sozinho, que preferem fazer resumos. Da mesma forma, a aprendizagem ela inicia num local, ela vai continuar no momento síncrono e ela vai continuar no momento posterior quando eu fizer os exercícios de fixação. Vou passar um pouquinho agora para a aprendizagem baseada em games e gamificação, até porque depois a gente pode trabalhar com as perguntas e eu acredito que isso possa trazer alguns esclarecimentos. Então, a aprendizagem baseada em games e a gamificação talvez seja uma das áreas que eu pelo menos tenho estudado muito nos últimos anos e, enfim, trabalhado um pouco em relação à pesquisa. Então, o que que é game? Aqui vamos fazer uma diferenciação entre o que que é game, os jogos sérios, e o que é gamificação? É que a gente usa gamificação porque a outra palavra seria jogaficação. É uma palavra que não soa bem em português, então ficou gamificação. Então, é a aplicação de elementos que a gente utiliza na produção de jogos,
em outras situações, que no caso é o ensino da área da saúde, no nosso caso, que são frequentemente utilizadas como motivador e influenciador de comportamento. Ora, isso também não é novidade. Os primeiros jogos na área de educação datam de 1900. Então, a diferença é que agora a gente tem ambientes eletrônicos e digitais que a gente acaba, então, ficando, inclusive, os ambientes mais interessantes. Mas, dentro dos conceitos, nos conceitos da gamificação, o que é importante a gente entender? Que a gente sempre vai ter uma meta, que é, se a gente pensar num jogo que a gente jogue, tanto seja um jogo de tabuleiro, como seja um jogo digital, um videogame, eles sempre vão ter isso aqui. Eles sempre vão ter uma meta, sempre vão ter alguma aprendizagem, porque quando eu repito a minha fase, eu posso estar jogando Tetris, eu posso estar jogando Angry Bird, eu posso estar jogando qualquer jogo de videogame e de celular, eu vou ter uma aprendizagem. Eu sei o que que funcionou numa vez, e aí eu não vou repetir aquilo que não funcionou, eu vou repetir aquilo que funcionou, aquela estratégia que funcionou. Eu vou desenvolver habilidades, eu vou trabalhar sempre num jogo em que eu queira alcançar um mérito, um achievement, né? Eu vou ter uma missão a ser realizada. Eu vou sempre ter em jogos desafios, porque se um jogo não é desafiador, ele não prende a atenção do jogador. Da mesma forma, a aprendizagem, se ela não é desafiadora, ela tende a não prender a atenção desse aluno. Eu vou ter recompensas. Eu vou ter uma competição, que muitas vezes é com outras pessoas ou comigo mesmo. E eu vou ter muitas questões relacionadas ao engagement, ou seja, ao engajamento que esse jogador ou esse aluno vai ter com aqueles conteúdos que a gente vai estar trabalhando. Então, isso são conceitos que se usam para produzir jogos, mas a gente usa na educação e a gente pode usar também na hora de produzir materiais e na hora de pensar atividades ativas quando a gente está trabalhando numa atividade síncrona ou à distância. Mesmo assíncrona, a gente pode trabalhar com esses elementos. Então, criar desafios, trabalhar em cima da motivação do aluno. Se eu botar um caso clínico em que o aluno viu ou que ele se familiarize porque ele tem algum familiar ou porque ele viu no passado, no ano anterior, quando ele está passando por outra disciplina, isso traz uma motivação pessoal para ele, para que ele possa trazer também para dentro daquele conteúdo um conhecimento anterior e também na fixação que ele tem. Né? A gente sempre diz para os alunos, depois que tu vê, na prática, né? Depois que você vê um assunto, depende de um paciente com diabetes, se você chegar em casa e estudar diabetes, ou tratamento, ou diagnóstico, ou a prevalência, ou trabalhar na questão do prognóstico, ou ver o manejo não farmacológico desse paciente, você vai fixar, porque você vai sempre associar com aquele paciente que você viu. Então, isso é uma forma também que a gente utiliza interessante de motivação. Outra coisa interessante num jogo é que eu vivencio uma narrativa com potencial de modificá-la, diferente de quando eu estou fazendo, apresentando só um caso. O caso ele tem início, meio e fim. Agora, num jogo, eu posso mudar. Se eu escolhi uma outra estratégia, eu apresentei na última vez para vocês, quando a gente falou sobre questões clínicas, o clinical sense ou prognosis, ele é exatamente isso. Eu tenho o potencial de mudar aquele trajetória, aquele prognóstico daquele paciente. Questão da recompensa por dedicação e por eficiência. Então, eu posso recompensar um aluno porque ele finalizou todas as tarefas, mas eu também posso recompensar aquele aluno porque ele teve um desempenho acima da média. Então, isso são conceitos muito importantes que a gente utilize também dentro. Isso não é nada errado a gente usar conhecimentos de outras áreas para qualificar aquilo que a gente está fazendo dentro da nossa área. Eu gosto muito dessa fala do Jorge Bernard Shaw, que é "We don't stop playing because we grow old, we grow old because we stop playing." E se a gente pensar um pouco nisso, a gente começa a se dar conta que jogar também faz parte do aprendizado da vida. Então, a gente acaba também levando para outras áreas essa questão e esses conceitos que a gente discutiu anteriormente. Mapas mentais. Mapas mentais são mapas conceituais. Isso é uma coisa que tem sido implementada, uma metodologia que tem sido implementada de forma mais atual. A gente tem naquela disciplina de semiologia
capitaneada inicialmente pela Margarete Gerbasi e depois pela Denusa, tem um dos módulos que trabalha raciocínio clínico e a base dele é de mapas mentais e mapa conceitual. Isso é uma metodologia muito interessante. Eles foram desenvolvidos como um instrumento para organizar um conhecimento, né? Isso vem do design, na verdade, do design thinking, e é uma forma prática de representá-lo para os outros e para si mesmo. Às vezes, o um mapa mental vai fazer mais sentido para o indivíduo do que propriamente para o restante do grupo. Mas o que é importante nesse mapa mental? Que ele possa explicar as relações e as associações que ele encontrou para desenhar aquele mapa. Então, o processo de construção de um mapa mental, um mapa conceitual, é realmente a aprendizagem que o aluno vai ter, porque ele é fundamental para realizar as associações, a informação incluída, ela sempre tem que ter uma relação com a outra que já está lá. Eu tenho que ter um porquê de eu estar incluindo aquela informação e qual a importância, tanto na resolução de um problema, quanto no conceito que eu estou trazendo dentro daquele tema que eu estou pedindo para ser construído, essa questão, do mapa conceitual. Então, quando que a gente usa isso? A gente pode usar para facilitar o aprimoramento de um conceito, eu posso utilizar para, sempre que eu tiver um conhecimento em forma hierárquica, eu posso utilizar o mapa mental. Existem mapas mentais e mapas conceituais muito mais complexos, por exemplo, como redes bayesianas, em que a gente tem uma construção muito mais complexa com percentuais de quanto cada ramo pode ter probabilidade de acontecer. Eu vou orientar para uma aprendizagem significativa. Sempre o ideal é que eu traga isso para dentro da minha sala de aula, para dentro da minha atividade à distância. Eu posso utilizar o mapa mental para avaliar. Isso aqui pode ser a avaliação que eu vou fazer desses alunos. Então, eu dei toda uma disciplina lá sobre fisiologia e eu posso pedir no final, como uma avaliação, que me construa um mapa conceitual da fisiologia renal, por exemplo. E aí, o aluno vai ter que fazer todo o processo para poder construir um mapa conceitual, que provavelmente vai ser muito mais complexo do que eu aplicar uma prova de conhecimento, porque ele vai ter que fazer raciocínio de associação de ideias, né? E eu posso trabalhar isso tanto no indivíduo quanto num grupo para fazer uma questão de uma construção colaborativa. E aí é muito interessante a gente observar na sala de aula ou nos ambientes quando eles estão discutindo a questão do grupo, porque a gente tem a tendência a achar que o que estudou em casa, o que fez, é o que vai acabar escrevendo e vai ganhar na discussão. Na verdade, não. Muitas vezes, outra pessoa que fez uma leitura e que é o mais quietinho, quando ele está num pequeno grupo e ele se sente à vontade para abrir, para falar, ele acaba contribuindo mais às vezes do que outros que são mais falantes no processo. Aqui eu estou trazendo para vocês um exemplo. Isso aqui é um artigo que está ali depois nas referências para vocês. É um artigo que fala sobre meningoencefalite. Então, o mapa conceitual é construído por um aluno de graduação de medicina. E aí vocês vão ver aqui que ele tem um nível de complexidade que aparentemente não é muito complexo, embora seja. Né? Parece cheio e com uma série de coisas. Agora, quando eu vou para esse mesmo mapa mental, que é esse aqui, construído por um especialista, um infectologista, vocês podem observar a diferença do grau de detalhamento que existe num para o outro. Ou seja, a minha experiência, a minha forma de entender, a minha forma de raciocínio, as minhas ligações, as minhas conexões, elas são mais quanto mais experiência eu tenho, ou quanto mais conhecimento daquele conteúdo eu tiver. Então, esse processo de construção, ele é muito rico, ele traz bastante questões para discussão. Então, tu pedir para que eles construam um mapa mental e depois trazer para uma atividade síncrona em que eu vou discutir esses mapas mentais, construindo um único com o grupo todo e que cada um vai colaborando numa parte, é uma atividade muito interessante, muito rica e bastante instigadora e motivadora para esses alunos. Aqui tem alguns aplicativos que eu coloquei que são para construção de mapas mentais. Esse aqui, o Mind Mapper, ele é um complemento do Chrome, ou seja, você coloca no seu próprio navegador e dá para construir direto no web, dá para salvar no G Drive, é bem, bem fácil, não tem muita dificuldade em construir. Depois que você começa a construir um mapa mental, faz uma ou duas vezes, ele é bem tranquilo, é
bem intuitivo de ser feito, tá? Tem vários programas grátis, as versões grátis elas são bem adequadas para a parte de educação, a parte paga ela já funciona melhor, claro, ela é mais exigente para quando eu for trabalhar com em algum tipo de projeto ou com uma questão mais de negócio. O roleplay, que seria o último item que eu vou falar, para depois passar para a Márcia, que é a dramatização, né? É um método para desenvolvimento de habilidades mediante o desempenho de atividades em situações semelhantes àquelas que seriam desempenhadas na vida real, ou seja, ela é uma simulação, tá? Ele é excelente para desenvolver habilidades de comunicação, dar notícias ruins, trabalhar anamnese. Trabalhar questões de pacientes difíceis, trabalhar até questões de pacientes de diferentes faixas etárias, com diferentes dificuldades de comunicação, é uma atividade bem interessante de estar sendo feita. A gente pode fazer entre pares, ou seja, entre dois alunos, em que eles gravam e, enfim, fazem a atividade, entre professor e aluno, em que o professor assume um papel, por exemplo, de paciente, o aluno é o profissional de saúde. Eu posso utilizar paciente simulado ou um paciente estandartizado, que é aquele paciente em que eu tenho uma descrição de todo o processo que ele vai ter. E o simulado, normalmente, ele permite que utilize algum meio de digital para a gente desenvolver. O que tem de complexidade em relação à questão do roleplay? É fundamentalmente a gente pensar no ciclo de aprendizado Kolbe, né, que eu vou ter experiência concreta, que é o sentir, o observar, a observação reflexiva, que é assistindo o que está acontecendo. Então, eu posso botar os alunos assistindo isso e anotando os pontos principais de como eles fariam diferente, ou o que que está correto, ou o que que eles acham que poderia ter sido feito diferente. Nunca está errado. É como eu poderia fazer diferente. Claro, às vezes está bem errado, mas a gente tem que utilizar um linguajar de que seja mais estimulante. A conceptualização abstrata, né, que é o pensando sobre aquela atividade, aquela cena que eles assistiram, né, e a experimentação ativa, que é fazendo. Então, eu faço o roleplay também. Então, eu assisti um colega ou um professor fazendo, eu fiz uma reflexão assistindo isso e anotando, eu fiz um pensamento em cima disso, né, e aí agora eu me sinto um pouco mais apto de fazer. E aí, desculpa, numa quarta etapa, eu vou fazer isso com o paciente. Então, nesse momento que a gente está revendo essas questões, eu acho que é super importante a gente ter essa prerrogativa, que de repente algum grupo de alunos vai estar trabalhando com roleplay fora do ambiente prático, e alguns alunos vão estar no ambiente prático. E aí depois eles fazem essa troca de experiências. Aqui tem etapas para quando a gente faz um módulo de simulação, né? Em que eu tenho, por exemplo, médicos, pacientes, um grupo que é observador, eu dou uma orientação para cada um deles na visão que eles vão ter, eles conversam entre eles, depois a gente trabalha em que esse grupo de observadores, junto com o professor, vai observar esse médico e esse paciente conversando. Aqui ele está sendo filmagem, está tendo uma filmagem, porque essa é a parte de ação. E depois tem uma coisa que é muito importante, que é o debriefing, que é o pós-ação, é o pós-simulação, é o que eu faço com toda essa simulação que foi realizada. Então, esse debriefing, que é essa conversa em que a gente aponta as correções que poderiam ser feitas ou os aprimoramentos que poderiam ser feitos, é que, na verdade, traz um ganho não só para aqueles dois que fizeram, mas também para todos aqueles que observaram e aqueles que, num segundo momento, vão exercer esse mesmo papel. E o que é importante prestar atenção? Na descrição dos cenários que eu vou fazer, num roteiro para cada tipo de papel, se eu quiser ser mais presa, eu posso dar uma ideia só, eu posso dizer: olha, tu vai ser um paciente com asma. E tu vai estar indo com. Vamos pegar um outro paciente. Tu é um paciente com asma e tu está indo ter uma consulta com a psicóloga. Quais são os aspectos psicológicos que existem do paciente asmático? O que que pode trazer para esse paciente de dificuldade? E aí tu vai desenvolver no papel do psicólogo, do aluno de psicologia, que vai estar observando e vai estar conversando com esse paciente para tentar retirar as informações, ou então fazer essa interação com esse paciente. Só que esse paciente, ele na verdade não.
tem um roteiro pré-estabelecido rígido, ele tem só uma ideia. O planejar a dinâmica desse encontro posterior, definir o modo de apresentação, a filmagem, que pode ser até, às vezes só áudio gravado, pode ser ao vivo, né? Sem ter uma gravação para dever, e fundamentalmente planejar o debriefing. Aqui tem um exemplo só de simulação que a gente faz em sala de aula, tá? Então não é para ter uma noção. Claro que a gente vai fazer isso no, na educação à distância, mas nada impede de eu ter um grupo de pessoas ou um aluno em cada lugar fazendo exatamente a mesma ação. Márcia? Bom, agora seguir com os exemplos, vou procurar e rápido também para a gente poder, né, ter um tempinho para conversar. Acho que essas metodologias que a Eugênia detalhou estão bem interessantes, né? Então agora eu vou trazer alguns exemplos para vocês verem. A gente já pensou que depois na continuidade das nossas atividades de webinários, que a partir da outra semana a gente vai ter uma programação diferente, né? Porque a gente tem uma programação até agora essa sexta. E na sexta-feira a gente vai estar divulgando isso, né? Para semana que vem e depois nas outras a gente vai ter outras atividades. E talvez a gente possa continuar, se for do interesse, aprofundando, né, o conhecimento nessas metodologias daí desenvolvidas, né, para EAD nesse momento ou não. Então, a gente tem aqui um exemplo, foi uma atividade de pesquisa desenvolvida pela Ana Amélia Bones, né? Ela fez um mestrado no PPG em SAU e ela desenvolveu um módulo que foi sobre o manejo inicial do usuário para teste rápido reagente para HIV, né? Então, como é que se faz esse manejo? A Ana Amélia é médica, né? E trabalha com isso na área de medicina de família, né? E então se desenvolveu a metodologia da problematização em um módulo para EAD, né? O Silvio, nosso colega, foi o orientador da Ana Amélia, fui co-orientadora. A gente acompanhou e desenvolvemos esse trabalho na Unasus, né? Então foi um módulo construído pela equipe Unasus UFSPA e aplicado no curso de especialização em saúde da família. Ele está disponível no Ares, né? Então teve os resultados da pesquisa. A Ana Amélia agora já está no doutorado. Mas ela continua, né, apresentando e mostrando esse trabalho que foi muito interessante. Então, todas as etapas da metodologia da problematização foram desenvolvidas no módulo. Então, olhem o desafio que foi. Esse módulo, ele teve que ser pensado. Na aplicação, ele teve a Ana Amélia fazendo toda a interação como educadora, né, como tutora. E depois ele ficou para ser utilizado como um módulo autoinstrucional, né? Ele também pode ser utilizado dessa forma. Então, na educação à distância, a gente pode ter módulos, atividades que sejam autoinstrucionais, que não requerem um tutor ou um professor mediando o tempo inteiro, né? Assim como nas MOOCs também não. Né? Então, eu acho que é importante a gente saber isso também. A interação ocorre daí entre pares, né? Que é o exemplo que eu vou citar logo a seguir, né? Que a gente pode utilizar peer instruction também, né? Com a interação entre pares. Então, a gente tem aqui, ó, observação da realidade, como é que era feito para poder trabalhar isso, que eles viam, né, na realidade vivenciada, como médicos, na hora que tinham que desenvolver a questão toda do dar o resultado, principalmente, né, do teste rápido. Então, onde se trabalhava isso? Foi a atividade do fórum. Como é que foi feito o levantamento dos pontos-chave? Teve toda uma pesquisa inicial para ver todas as possibilidades que existiam de pontos-chave que surgissem do assunto. E aí tinha uma listagem enorme de pontos-chave que daí o aluno podia, né, identificar ali em grupos quais eram os pontos que eles destacavam. A partir disso, buscavam um estudo dessa temática, né, buscando teorização, referenciais, e aí tinha sugestão
de vários materiais, de links para outros sites, e eles podiam, os alunos podiam buscar em outros lugares, traziam as hipóteses de solução que foram trabalhadas via fórum também, e com a elaboração de um texto reflexivo sobre isso, com as hipóteses de solução, né? E a construção de um fluxograma para manejo, né? E aplicação da realidade de como isso poderia ser feito. Existem outros trabalhos que também apresentam a metodologia, inclusive um livro que apresenta a metodologia da problematização para ser utilizada em EAD. Mas a gente achou importante mostrar aqui para vocês um exemplo muito próximo, né? Que ocorreu dentro da UFSPA, tá? E que está publicado em vários lugares, que é bem interessante da gente poder ter conhecimento. Então, essa é uma possibilidade, né? O Peer Instruction, que já tem o livro traduzido para o português, é esse, né? Uma metodologia. A gente já teve outras atividades também na formação docente da UFSP. A gente está vendo se conseguimos trazer de novo, né, para conversarmos sobre isso. Mas toda a parte, né, de construção e do que é feito para uma interação que envolve, né, questões que o professor lança, que os alunos têm que responder e discutir em grupo as respostas, ela também pode ser feita à distância. Inclusive com programas que a gente tem, que a gente pode tanto usar no presencial quanto utilizar numa atividade síncrona. Pode ser numa atividade síncrona ser realizado o Peer Instruction também, com os mesmos aplicativos que a gente utiliza na atividade presencial. E aprendizagem baseada em pesquisa e em projetos, que tem uma diferença, né? Mas que trabalhar com aprendizagem baseada em projetos envolve trabalhar com pesquisa, né? Tanto o projeto quanto a aprendizagem baseada em pesquisa envolve busca de solução de problemas. Assim como a aprendizagem baseada em problemas, metodologia da problematização, todos envolvem solução de problemas, que é o que tem lá na base do que eu falava para vocês antes, lá no início, né, do trabalho com metodologias ativas, o quanto é importante ter desafios, né, que o aluno tenha, problemas que o aluno tenha que buscar respostas. Então, os que a Eugênia estava mostrando para vocês agora também envolve isso, né? Desafios de busca de resposta a determinados problemas, né? Então, isso é super importante. Então, a gente tem, né, o trabalho do Sardo, que está publicado, né, que foi uma dissertação da Federal de Santa Catarina, que ele trabalhou com aprendizagem baseada em problemas, para o curso de enfermagem, utilizando o ambiente virtual de aprendizagem, né? Então, é bem interessante a gente poder ler o trabalho. Vocês botam a rede aí, vocês encontram, né? E ter esse conhecimento. E achei interessante também trazer para vocês o trabalho desenvolvido pela Denise Trevilato, que foi aluna também do PPG Insal, que ela desenvolveu uma metodologia inspirada na aprendizagem baseada em projetos. Ela teve muitas atividades presenciais, mas as atividades presenciais que ela desenvolveu, né? Então, não é todo o trabalho de aprendizagem baseada em projetos que envolve uma base curricular, né? Um trabalho de base curricular muito maior de inter-relação entre disciplinas, mas a Denise desenvolveu, né, uma metodologia com base na aprendizagem baseada desculpa, em problemas. Ficou ali em projetos, mas é em problemas. Ela desenvolveu o trabalho, né, com algumas etapas presencialmente, mas que são etapas que também podem ser desenvolvidas, né, por encontros à distância. E aí, enfatizando de novo, né, que quando a gente trabalha com EAD, a gente pode ter tanto o síncrono quanto o assíncrono, que é o que a gente já discutiu aqui em vários momentos, né? Que eu acho que é bem importante a gente enfatizar. A gente tem daqui para frente os slides com as referências, que a gente depois vai deixar para vocês disponível, né, lá no hot site Tamo Junto, para vocês poderem consultar e ter por base essa busca toda. Eu queria só chamar a atenção de vocês para uma questão que a gente vê muito, né, que é quando se fala em metodologias ativas, o pessoal cita muito o cone da aprendizagem, ou a pirâmide da aprendizagem, que é a que fala, né,
aprendemos, né? Lembramos aproximadamente 10% do que ouvimos, 20% do que lemos, 50% do que vemos e 90% do que fazemos. Eu só queria, e isso a gente utiliza, vamos dizer assim, entre aspas, no senso comum, tá? Eu só queria pedir para vocês que vocês sempre tivessem o cuidado, né? Eu acho que é importante a gente poder trazer isso e compartilhar esse conhecimento aqui. Que a gente está entre docentes, entre educadores, que esse cone, essa pirâmide, ela não tem evidência científica, tá? Ela foi publicada pela primeira vez em 1913, né? Inclusive citando o método da Montessori, que é uma educadora que fez parte do movimento que eu citei lá no início, o movimento da Escola Nova. Depois ela foi publicada por um outro autor em 1940 e depois em 1957. E nenhuma dessas vezes apresentava dados de evidência científica sobre isso. Posteriormente, tem artigo publicado sobre o que eu estou falando para vocês, tá? Posteriormente, isso passou a ser muito utilizado e citado, inclusive, em trabalhos. E aí se passa a utilizar referências, né? Dale é uma referência de 1946, 47, que é utilizado depois, o Cone de Dale e tal. Mas não tem, né, nenhuma pesquisa que foi desenvolvida com evidência científica sobre isso. Então, é claro que a gente sabe, né, a partir de outros estudos, o Dewey, que eu citei para vocês, mas tem muitos outros e muito mais próximos agora, temporalmente, de nós, né, que são contemporâneos, que vão falar sobre o quanto a experiência ela nos traz, né, a consolidação da aprendizagem. Mas eu queria chamar a atenção de vocês para isso, assim, que para usar aquele referencial com percentual, a gente tem que ter muito cuidado. Porque ele não tem uma base científica, não tem evidências científicas, tá? Eu acho que a gente abre agora, né? Já é 18 e 12, para ver o que que vocês gostariam que a gente compartilhasse mais com vocês, o que que vocês acharam, o que que vocês sugerem, enfim, né? A gente poder dialogar um pouco. Então, Não sei tá, se Márcia. ficou Márcia, fechado. Eugênia. Vamos abrir o Roberto vai Tá. minimizar a apresentação, mas é só vocês Tá. abrirem a câmera. Meio que eu vou ter que mudar de posição aqui, que eu estou no momento preu. Eu vim para minha cozinha. Bom, Brias, antes de mais nada, eu queria agradecer. Aprendi um monte de coisa nova, ó, com vocês hoje. Muito legal a apresentação, os exemplos. Acho que foi muito interessante para todo mundo assistir, né? Eu acho que deu ideias para a gente bolar as nossas disciplinas e trabalharmos então nesse período com a EAD para essa durante essa pandemia. Bom, Márcia, eu vou começar com uma pergunta da professora Miriam Franco, que ela pergunta se ela gostaria de ouvir a conclusão, a tua conclusão, sobre o que acontece se não passarmos do estágio inicial. Foi mandado naquele momento que tu estava explicando o gráfico quando a Eugênia caiu. Tá? Sim, eu estava falando lá da taxonomia, né, dos objetivos do Bloom. É porque se a gente não sai de identificar e reconhecer, a gente não possibilita que o aluno aprofunde o conhecimento. Então, ele fica sempre, vamos dizer assim, com a novidade, ele passa a conhecer e reconhecer aquele assunto, mas não efetivamente ele comparou, ele sintetizou, né? Ele aplicou, porque é poder levar o que a gente quer. Principalmente na nossa formação no ensino superior de profissionais, né, é que ele possa levar esse conhecimento para sua prática. E mesmo aquele conhecimento que ele não está relacionado diretamente à prática, às vezes tem algumas situações assim que os alunos até perguntam, né, mas para que que eu estou aprendendo isso? No que eu vou aplicar? Ele tem uma relação com o desenvolvimento das operações mentais, né, que vão ser essenciais depois para outro tipo de conhecimento que ele vai ter que aplicar na sua realidade, né? Então, o ir além daquela base inicial, identificar, reconhecer e poder aprofundar até chegar no criar, é possibilitar com que ele efetivamente aplique esse conhecimento no seu desenvolvimento, na sua atuação profissional. Então, o que vai acontecer é isso, né? Ele vai ficar, se ele fica no, na base inicial, ele não aprofunda, né? Então, efetivamente, ele não consegue, talvez, e bem provavelmente aplicar depois. Então, o que a gente fala hoje, né? Aprender a aprender
É isso, é ir além do identificar e reconhecer, né? Poder desenvolver todas essas habilidades e operações mentais. A pergunta seguinte, eu mesma posso responder. A professora Denusa pergunta, diz que viu um link de mapa conceitual no Moodle. E ela pergunta se funciona. Funciona sim, professora Denusa, é uma ferramenta É uma que ferramenta. permite que os alunos construam um mapa conceitual. Então, a gente cria a atividade e os alunos então entram e constroem um mapa mental. Funciona sim. Ele funciona bem igualzinho ao MindMap, ele funciona exatamente igual ao FreeMap, todos, ele é exatamente igual. A O ferramenta é exatamente XMind, aquele igual. É, o XMind. XMind também. Tá. Bom, agora vem uma sugestão. A professora Melissa Marskowski fala: professoras Alessandra, Márcia e Eugênia, não seria interessante que os alunos tivessem uma palestra ou minicurso sobre EAD, a importância nesse momento, metodologias ativas, tipos de atividades, etc. Digo isso porque nós, professores, teremos que mudar nossas atividades e ainda iremos esbarrar nos alunos que não querem esse tipo de aula. Não seria legal eles entenderem a importância antes de se depararem com as diferentes aulas dos diferentes professores, mas vindo da Prograde ou de pessoas formadas em pedagogia? Eu acho ótimo, é uma ótima sugestão e a gente pode fazer. Sim, né? A gente já vinha pensando nisso nas atividades presenciais, né? No cotidiano, toda vez que a gente discute sobre isso, né? O quanto é importante a gente estar trabalhando isso com os alunos também. A gente já fez isso assim, mais pontualmente com alguns cursos, né? Que trabalharam um pouco melhor sobre essa questão, mas a gente pode fazer agora. Acho bem importante, né? Acho que é importante eles entenderem por que que a gente não vai ficar trabalhando só com a aula transmitida sincronamente, né? Eu acho que é importante eles entenderem isso, né? E a gente pode planejar, sim. E assim, né, Márcia, explicar que foi feito esses webinários, foi trabalhado com os professores, né, para eles entenderem assim as possibilidades, como a Melissa disse, do que a gente pode se deparar, né, do que eles podem se deparar numa aula. Então, acho que é importante até para eles verem que não vai ser, né, uma repetição do presencial que a gente está, né, buscando que os professores façam realmente educação à distância, né? Eu acho importante trabalhar isso. Só uma questão também é a questão de que se a gente está falando que na educação à distância e enfim nas metodologias ativas a gente quer que eles sejam os protagonistas da sua aprendizagem, eles têm que saber disso, né? A gente tem que dizer Exato. isso para eles, senão fica complicado. A gente tem que fazer um contrato de aprendizagem, né? Eu te ensino isso, eu faço isso e tu tem esse papel e essas atividades que tu vai ter que fazer. Então, acho que é super válido isso, é super importante isso acontecer. A Cleide pediu para falar que as lives do NAP também já estão trabalhando isso, Márcia. E Isso, as sim. lives do NAP já estão trabalhando essas questões, né? Então, já Essa implementando. abordagem. É, acho que a gente pode fazer, né? O NAP, ele divulga bem, né? Mas acho que a gente pode fazer intensificar talvez a divulgação, né? Das lives do NAP, porque o NAP vai falar sobre isso, vai falar sobre a questão toda, né, da necessidade, tem trabalhado tanto a questão das emoções, quanto a questão toda da necessidade de organização deles nesse período para o estudo, né? Enfim, é bem importante a gente poder desenvolver, e lá eles já têm tido, né, esse canal para abordar esse tema. Tá. Então, a Cleide está falando que na semana passada ela e a Luísa Pavelic já fizeram duas lives com esse enfoque, né? Então, agora a professora Cláudia Schneider, ela pergunta se pode ser dado um exemplo de como fazer roleplay via Moodle, Eugênia. No Moodle eu apresentei lá no outro o que a gente estava fazendo, mas é no Moodle a complicação do Moodle acontece no momento em que eu não tenho o síncrono, né? Mas eu posso fazer todas as outras etapas do roleplay. Então, por exemplo, na semiologia, se eu colocar que eu der toda a instrução lá dentro do Moodle e colocar uma tarefa para que eles me entreguem um arquivo de áudio ou de vídeo, isso faz com que eu possa analisar isso e dar um feedback para eles. Ou trazer para dentro do próprio fórum uma discussão em que eu coloque um dos vídeos
né, que foram colocados, e a gente faça uma discussão nesse fórum relativa a isso. Então, com exceção do que tu pode fazer na forma síncrona, que seria a discussão direta, no roleplay eu posso fazer de uma forma assíncrona, em que ele grava isso, dois alunos podem fazer isso online, gravarem, postarem e a gente fazer uma discussão ou no fórum ou fazer uma discussão ao vivo e sempre lembrando que tem que dar o feedback para esses alunos. Tá, então agora o próximo comentário foi da professora Simone Dal Bosco. Parabéns, professora Márcia e professora Eugênia. Como fazer uma simulação virtual? Alguma experiência para compartilhar? As metodologias ativas presenciais, os cenários certamente são mais fáceis virtuais. Algo que possa ser feito em casa, tendo um roteiro? Muito bom. Amei, Eugênia. Ela votou. Exato. Eu acho que é fundamental esse tipo de criatividade que a gente está pedindo que os nossos professores. Uma coisa que até surgiu na ideia da medicina, que foi a questão da gente trazer os alunos. Sempre tem um aluno na nossa turma, ou alguns alunos na turma que gostam dessa área, tá? E aí, tu pode trazer ele. Eu tenho, por exemplo, um PID que é sobre empatia. A gente está trabalhando com roleplay e empatia, tá montando cenários. E é um aluno que está trabalhando com isso junto com a gente. Então, eu acho que é sempre legal também trazer o aluno, porque ele pode também fazer o papel do ator, vamos dizer assim, criar as histórias, criar os roteiros dos roleplays junto com o professor. Isso é bem rico e também serve para o aluno aprender. Enquanto está desenvolvendo isso. Tá, depois a gente tem a professora Gabriela Wagner, a professora Kellen concordando com a sugestão da Melissa, né, de fazer a live com os alunos, né? Então, falar um pouquinho sobre isso. A professora Kellen fala, perfeito, Eugênio, eles têm que reconhecer esse papel, os alunos, né? A professora Melina Terres pede se a gente pode enviar um e-mail com a nova programação de webinários. Isso vai ser feito na sexta-feira, professora, porque a gente está montando ainda a programação de acordo com os temas que foram sendo discutidos, né, no, nas outras nos outros webinários. E assim a gente está estruturando para ver como vai ficar e depende também dos convidados, né, que vão participar, né, Márcia? Mas sexta-feira a gente manda, tá? A professora Eliane Dallegrave, Eugênia, com relação a isso, quando tu estava falando nos alunos, Eugênia, a motivação passa a ter um papel ainda maior no EAD. É interessante, às vezes, dar um desafio, um caso, uma dúvida sobre assunto que eles ainda não estudaram e depois seguir na sala de aula invertida. Perfeito. Tem uma situação que é bem legal, eu até nem botei, mas quando a gente fala em gamificação, é claro que a gente vai mais para as coisas mais elaboradas e digitais, mas às vezes estudar um desafio que é um caso mais complexo, que tem informações às vezes faltante, ou que seja um caso que tem um diagnóstico que demora para ser realizado. Isso instiga o aluno, isso faz com que ele busque as informações. Outra coisa que às vezes funciona muito bem, que é aí é mais um nome, que seria caça ao tesouro, que seria eles fazerem a gente construir uma série de tarefas que tem um grau crescente de desafio. Né? E aí tu vai dando em etapas isso, ele completa, o aluno completa aquela tarefa, então ele tem direito a essas novas pistas ou essa nova tarefa. E aí isso faz, entre aspas, uma competição entre os colegas, porque eles acabam querendo chegar antes. Enfim, E tem diferentes no formas Moodle de dá tu para montar isso. fazer isso com Tá. os lições, O né? lições, é. Lições Isso que daí eu para lembrei. avançar, dá para usar no Moodle, né? Tem, por exemplo, o template do PowerPoint pronto para fazer aquele jogo do milhão, sabe? Que vocês têm as categorias. Então, falar mitose, genética, né? Tu pode criar suas categorias, criar suas perguntas e a pontuação. E é um template do PowerPoint. Tem alguns softwares que ajudam, né, a montar essas coisas. Isso. Então, no a gamificação também é uma coisa que dá para usar, né, que é tipo premiar
e dá abrir novas coisas dependendo também do que ele fez na disciplina, né? Então, isso também é uma estratégia usada, mas claro que daí necessita de um planejamento maior, de pensar, né, tudo isso. Então, é uma coisa que pode ser feita. Sim, professora Eliane colocou, então ela pode trabalhar em fases, pode ser Claro. trabalhar em fases, é bem isso. Uma questão dos jogos da gamificação é que tu trabalha em fases crescentes de complexidade, em fases crescentes de desafio. Bom, gurias, então assim, agora eu vou ler os elogios para terminar. Professora Patrícia Beituni, queridas professoras, muito obrigada pela transferência de tão valiosa informação para a educação em EAD. Professora Cleide, muito boa apresentação de vocês, parabéns, adorei. Professora Melina Terres, muito obrigada pelas apresentações, foram excelentes. Professora Melissa Santos Fortes, parabéns, muitas aprendizagens. Professora Miriam Franco, ótimo, professora, obrigada. Professora Kellen, ótimo webinário, sistema desafiador importante, obrigada, aprendi com vocês, abraço. Professora Adriana Paz, parabéns, Márcia Eugênia. Professora Melina, os webinários foram todos excelentes, gratas aos colegas pela colaboração. Professora Eliane Dallegrave, obrigada, Eugênia, estou virando fã de carteirinha das suas abordagens, são muito práticas. E para terminar, os elogios para a nossa reitora, professora Lúcia Pelana, parabéns, obrigado pelas exposições. E daí tem duas sugestões aqui de webinários, tá? A professora Ana Boff sugere um webinário sobre configurações no novo Moodle, e ela também agradece o encontro de hoje, parabéns e obrigada. E a professora Kellen sugere um webinário de gamificação. E daí eu pensei, né, Eugênia, daqui a pouco a gente chama o Tubelo para falar Claro, sobre o acho que game e sim. tudo, né? Ah, ótimo. Ele tem bastante material sobre isso e ele tem material sobre diferentes áreas profissionais, porque ele já Isso. preparou para o pessoal da nutrição, já apresentou para o pessoal, é bem legal, ele tem bastante material disso. É, daí a professora. Eu acho que dá para adiantar, sim, né? Para vocês saberem, né? A gente a semana que vem vai estar focando mais para essas questões Moodle. Depois a gente vai, então, como a gente disse, né, na sexta a gente vai passar a data direitinho, mas para dúvidas de Moodle e as dicas, né, para aprofundar um pouco do que a gente já fez. A outra é sobre as questões de planejamento, a partir disso tudo, né? Como é que a gente escolhe as atividades e tal, né? E aí, depois disso, a gente pensa em continuar com essa, ter um momento sempre para poder trazer, pensarem e desenvolverem, né, a questão toda dos materiais, né, podermos ir solucionando aqui. Junto a isso, daí vai ter esses temas específicos, né, que podem ser, eu acho que esse já é um, que a gente já pode ver, né, o outro é a autorregulação da aprendizagem, principalmente quando a gente estiver trabalhando agora, né, que os alunos têm que se autorregular mais, né, para trabalhar. Não é uma tarefa fácil, eu acho que a gente pode tomar por nós mesmos, né, assim, quem é que é 100% autorregulado, né? Tem uns que vão ser mais, outros vão ser menos, mas nós não somos iguais e nós somos indivíduos que precisamos estar fazendo isso o tempo inteiro, né? Pensando na nossa autorregulação e como é que a gente vê tudo isso, para o trabalho, para o estudo e por aí vai, né? Então, as sugestões, elas são sempre muito bem-vindas. Se quiserem continuar nos mandando, podem continuar nos mandando, né? Sugestões, pode vir para a Prograde, para os e-mails da Prograde, SEC Prograde ou Prograde, podem vir sugestões, pode ser via departamento, via coordenação de curso, né? Tem várias formas de chegar para nós. O importante é que vocês possam nos enviar sugestões que a gente está procurando agora convidar, já estamos fazendo contatos, pessoas que trabalhem com temáticas que estejam relacionadas, né, diretamente com as dúvidas e as necessidades de vocês. Eu estava pensando, né, Márcia, uma coisa que a gente pode trabalhar, acho que seria do interesse aqui da nossa audiência, seria ferramentas para fazer atividades diferentes, tipo aquela ferramenta que a gente usou para fazer caça-palavras no nosso Moodle, Ah, e outras também, ferramentas exato. que geram, né, avaliações diferenciadas para variar, né? É, a outra pode ser como no EAD a gente pode preparar o feedback, né? Isso para nós, na UNASUL, sempre foi um grande desafio, né? Desafio. Mas que a gente sempre procurou fazer, né? Preparar os feedbacks, né?
como é o melhor que pode ser, com que tipo de atividade fica mais propício, de que forma a gente dá o feedback, enfim, né? Então, 10h30 eu vou só terminar os elogios. Professora Cláudia Bica, muito bom. Amei a parte de games. Professora Eliane Rabin, muito valiosa apresentação. Professora Ana Cristina Viana, parabéns. Obrigado por compartilharem conosco o conhecimento. Professora Fernanda Bordignon, parabéns. Márcia Maria Eugênia, obrigado pelos exemplos. Professora Carla Vani, muito bom. Thanks. Professora Mônica Fernandes, professoras, obrigado pelas horas de troca de experiências, bom descanso. Professora Rita Aquino, parabéns, Márcia Maria Eugênia, excelente apresentação. Professora, está vindo mais sugestões aqui de aula que a gente depois pega as sugestões. E daí tem um comentário para mim, Duda, parabéns pelos novos e-mails da UFSPA. O professor Rafael mandou. É, só, não só o e-mail, mas todas as ferramentas de e-mail agora, elas estão estáveis. E se vocês viram, eles, inclusive, todas as pastas que se tinha dentro do e-mail da UFSPA foram importadas, e a gente tem toda a estrutura, as árvores que se tinha dentro do e-mail da UFSPA estão agora no Gmail. Eugênia, professora Sheila Minéia diz o seguinte: estou apaixonada pela Eugênia, quero levá-la para casa. Então, com essa a gente termina. Já está em casa. Não dá, professora Sheila, porque a gente está em quarentena, não pode Em quarentena trazer não vai dar. a Eugênia na casa dela, então ela vai ter que ficar na casa dela, né? Então, uma boa noite para todo mundo, gente. Na sexta-feira a gente tem um aprofundamento sobre os recursos da UNASUS. A professora Aline e o Carlos Eduardo vão mostrar recursos não só da UNASUS UFSPA, mas de outras universidades que trabalham com a UNASUS. E obrigada por todo mundo estar aqui hoje, né? E na sexta-feira a gente está de novo aí, tá bom? Uma boa noite para todo mundo. Obrigada.